Natália, eu fui visitar a Fazenda Vila Estância, que é, ó, pra você de casa, a Fazenda Vila Estância fica ali na pertinho da PRF, naquela estrada que dá sentido a José de Freitas, P 113. É a 900 metros do posto da PRF, né, um espaço muito bacana, que inclusive, Natália, recebe muitas crianças, muitas escolas, legal. Porque você tem contato direto com os animais. Tem pato de todo tipo, ave dos mais diversos, coelho, tem porquinho da Índia, cavalo. Oh, então é uma experiência povo. Muito bacana, que além de você ter o contato direto com a natureza, você pode também provar do melhor da culinária piauense. Então, blitz do rolê dessa semana, o Antenados foi conhecer a Fazenda Vila Estância. Coloca na tela. Tranquilidade do campo e o contato com a natureza no coração de Teresina. Essa é a Fazenda Vila Estância, localizada na PI 113, estrada que liga José de Freitas à capital. O Blitz do Rolê da Semana apresenta o que antes era apenas uma propriedade rural, agora um novo espaço para o turismo de Teresina. Aqui você pode curtir com a família um bom final de semana com o melhor da comida regional e ainda ter contato com a natureza de forma única. Apenas a 10 minutos da ladeira do Uruguai, a Fazenda Vila Estância celebrou 2 meses de inauguração nessa semana, com grande sucesso entre aqueles que buscam refúgio em meio à correria do dia a dia. Samuel Leite, administrador do local, conta que a família decidiu investir no terreno diante da necessidade de um espaço em Teresina em que sua filha e crianças tivessem contato com animais e com a natureza. A fazenda conta com caprinos, cavalos, patos, coelhos e aves de todos os tipos. Surgiu na pandemia, nós trazíamos a nossa própria família para cá e nós vimos a necessidade de que havia uma lacuna aberta nesse setor. A gente está com 2 meses que inauguramos. É um espaço para a família, trazer crianças, trazer idosos. A gente está sendo bem abraçado por esse perfil, por esse público, né? Então, assim, é um espaço que todos vão gostar, por ser um espaço voltado para a família. E o acesso é fácil. A Fazenda Vila Estância fica localizada a 900 metros do posto da PRF na PI 113. Aqui abre de quarta a domingo e é pet-friendly, o que atrai público todo final de semana, bem como visitas de escolas para ver de perto os animais. Para o futuro, a gente está com um projeto de construir uma capela, uma igrejinha para 40 pessoas, para poder fazer eventos, casamentos. A gente vai também trabalhar com esportes náuticos no lago, colocar caiaque, pedalinhos. A própria ampliação de diversidade de animais. A gente vai trazer mais animais para cá, para dar mais atrativo ainda para as pessoas virem, tirar foto. É um local instagramável, a comida de excelência, atendimento bom. Então, assim, só tem a ganhar quem vem aqui desfrutar do nosso espaço. Cada detalhe é pensado no conforto e aconchego dos que por aqui passam e visitam. E eu até me arrisquei na pesca. Meu cinegrafista disse que eu não ia pegar nada. E ele tava certo. Tava pensando se eu pegar biquíni nos 45 do segundo tempo. Fechei essa matéria com chave de ouro. E aqui você pode conferir o melhor do churrasco e comidas típicas. A Fazenda Vila Estância é especialista em churrasco de parrilha e comidas regionais, em um espaço feito para a família. E é claro que o Antenados aqui na Fazenda Vila Estância não poderia deixar de mostrar para vocês aí de casa as delícias desse estabelecimento que a gente está apresentando no Blitz do Rolê hoje. E olha só, aqui fomos servidos com 2 delícias, viu? Para quem de casa nunca provou, pode provar aqui na Fazenda Vila Estância, que é o capote ao molho, né? Uma delícia típica piauiense, viu? Que você encontra aqui nesse estabelecimento. E também aqui temos o filé. A parrilha, né? Que também, aquele churrasco que não pode faltar, regado com um suquinho de laranja. Gente, olha, nesse Blitz eu vou me passar, viu, Natália? Fica aqui a minha vingança, tu e a Laura aí direto aproveitando o Blitz do Rolê. Chegou o meu momento, o meu e o do Frucilio também, mas brincadeiras à parte, gente, vale a pena conhecer. Um espaço muito lindo e agora a gente vai também apresentar para vocês essas delícias aqui da Fazenda Vila Estância. Então, espia daí que eu vou comer daqui, bora lá! Thank you.
aí, não sabe ainda para onde ir no final de semana? O Blitz do Rolê te apresenta a Fazenda Vila Estância, um lugar com muita natureza, brinquedos para as crianças, piscina e muita comida boa. Lembrando que você não paga entrada e nem estacionamento. Até a próxima!